Nessa saga de Salvador, que tá muito boa, por sinal. Hoje eu tô no camarote Vila Mix. Vou mostrar um pouquinho da estrutura pra vocês. Mesma coisa que eu fiz nos outros camarotes. Se vocês não viram, tá aqui nos cards. Mostrar o que tem pra comer, o que é que eles servem de bebida, a estrutura de modo geral. Já tô aqui na sacada. São mais ou menos 7h10, o camarote acabou de abrir. Cheguei cedo pra pegar um lugar bom. Já tá vindo o primeiro bloco ali, que é o Olodum. E eu vou mostrar tudo a vocês. Se quiser, é só seguir aí. E lembra de deixar aquele like maroto, que é sempre bacana. Desce não, não, não brinque, não bate, não boa não.
diferença entre um trio e outro, a gente fica esperando aqui. Bebendo. Esse é um problema grande. Acabou de passar a Daniela Mercury agora. Tá ali ainda. Ainda bem com o Sirico, Aline Rosa. Lá em cima ainda vai ter show de Jonas Esticado. Quem é que vai cantar mais aí hoje? Ah, Xande Avião e Matheus Cauã. Vou mostrar a vocês. O seu amor é como uma chamaceta que não é de prazer. De prazer, de nada. Eu já falei com Deus que não vou te deixar. Vou te levar pra longe, pra qualquer lugar. Logo o marinheiro, joga a mão pra cima. Diga! Arelê, um toque, um toque, um toque com você. Arelê, junto! Camarote Vila Mix 2020, Xande Avião.